Olha o novo áudio de arrancada do Daddy Dave. Olha isso aqui. Olha o acabamento aqui, ó. Fris de porta. Impressionante. E... Olha só isso aqui. Pedal aqui, ó. Muito legal. Muito legal mesmo. Acabamento. Carro novo do Daddy Dave. Olha o motorzão aqui, ó. Os zooms. FT Injector. Charger. You like? What do you, I love. Me too. Love it. From you love that? That? Awesome, man. Are we in Brazil? We're going video, yeah. Okay. Brazil. Olha aqui. E olha a frente aqui, ó. Farol com tudo, ó. Impressionante. Muito legal.